think the end of the world is coming? The preacher man says it's the end of time. Says that America's rivers are going dry. The interest is up. The stock market's down. You guys gotta be careful walking around here this late at night. No, we don't, man. I'm sorry. This is the perfect place to get jumped. But do you think the end of the world is coming? No. So says the preacher man, but I don't go by what he says. Thank you.
Capítulo 4, versos 7 e 8. Amemo-nos uns aos outros, porque o amor vem de Deus. Todo aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Aquele que não ama não conhece a Deus, porque Deus é Deus. O que sacraliza uma relação, o que abençoa uma relação, não é o entorno fisiológico, é se essa relação é pautada no conteúdo ético do amor. São pessoas levadas a curas e exorcismos.